Reloading! E Rock! Bota pra sala segura. Bota aqui na porta. Morreu, calma. Eu tava vindo na segura. Tá pra garantir. Opa! Fuck é! André, dá pra... Tiro mais cagado da história. André, para de entrar na frente, vai tirar? Katana! You are shooting me! Para de atirar em mim, pô! Reloading! Leroy Jenkins! Com a Você vai querer fazer a conquista daqui? Okay, that's gonna last for a bit. Tem certeza que ninguém vai querer a conquista dessa casa? Não, tchau, velho. Ô, toma guitarra aqui pra quem quiser bater em estilo. O negócio é katana. Guns right here. Guns right here. Grabbing pills. Having my time? A shot. Yeah. Ai, socorro aqui, Léo. Léo, atrás de você. Valeu. Reloading. Reload. Vamos.
Tem nada aqui não, tem nada aqui. Ó o machado. Pra quem quiser. Tem pipe, tem de tudo aqui. Ó o charger! Ó o Joker! Eu tô ouvindo ele rindo. Aí, ó. Jockey! Jockey! Passei virado já. Chegamos. Ainda não, hein, André? Watch out! Aí. Ai, ele não chegou não, André. Hey, I'm reloading. Boom. Boom. Ammo here. Para aí, André. Acho que tá aí. Normal. Tem bomba aí, tem bomba aí. I'm a reload. Reach. Putz, ela tá bem no meio do caminho, mano. Hurry it up. Aí pula aqui no escorregador. Só pula no escorregador. Throw the Molotov. Reloading. Boom. Mano, para de atirar em mim, pelo amor de Deus. Todo mundo tá atirando em mim, cara. E olha que legal. Reloading. Ammo up here. Hey, fire bullets right here. Ammo here. Cool. Fire time. Move pictures. Hey, we might need these. How to keep you for a bit. Let's start some fires, people. I don't know who started this shit. Okay? But let's just start fire right now. Let's burn. Hey, look at this here. Charge it. Vamos lá! Ó, Hunter! Look out! Pode ligar. Prontos para correr? Alright, this is gonna open the gate. And what the hell? Rápido. Reloading.
Hey, there's a safe room in the tunnel. They're coming. You got your wish, Ellis. We're in an amusement park ride. This ain't that kind of ride. Eu vi. This is where you make out with your girlfriend. Todo mundo do lado também? Eu vou na frente do herói de engano porque eu tô com a espada. Leroy! Alright, guys! Leroy Jenkins! We gotta shut that clown up! I'm a reload. Now seriously. Valeu. Acho que tem um smoker aqui. First aid kit here. Alguém precisa de primeiro socorro? Olha aqui. Dá uma ajudada. Tudo bem? Tem? A ver. Ei, a Rochelle me arrumou. É. Reloading. Into the Swan Maintenance Room of Love. Got it. Nice shooting. Spitter. A Spitter. Reloading. Okay. Starting for me. Vamos dessa espada será. Espada justiceira do capiroto do mal. Ela tá entrando. Got some explosive rounds right here. First aid here! A minha já tá carregada. Take this first aid kit here. Eu não usei arma até agora, mano. Só tô usando a espada. É, o quê? Por isso que é mais... Lutador medieval do mal. Dá até dó, né, velho? Eles tentam subir aqui, a gente não deixa. Vamos jogar. Olha o smoke ali. I'm
I'm reloading. Ah. Take down that clown. Dunk, dunk. Go on, get dunk. A minha espada é tão agressiva que em três espadadas. Essa é a Slayer of Tanks. Essa aqui será chamada a Slayer de Tanks. First time I ever couldn't wait. É isso aí. Já virou arma lendária. Todos os tanques tremerão ao ver essa arma. First aid! Pô, me ajuda. First aid. Healing! Weapons over here. Zero girl crazy by the sharp dressed man. Reloading. First aid kit here. Healing. Cover me, please. Okay, somebody's gonna need these. I'm also sick. That's better. I got pills. Okay. Gonna find me some real first aid. I'm reloading. Chama o Zoro. Got a chainsaw. Oh man, that's a screaming oak. Pronto, chamou. Tá chamado. Essa Rochelle pensa que é o Rambo, né, mano? Pra matar um zumbi tem que atirar 60 mil cartuchos. Y'all wanna stop shooting me? Ô, Léo, por favor, atire nos zumbis. Não, não. Ah, mas você lá atrás, me deu aqui. Então como você atira, inimigo? Alguém pode me salvar? Tem um smoker me chutando aqui. Oh man. Hey, bitch, how you out? Oh man, oh man. Hey, look out! Watch out! Qual o caminho? Aqui!
Meu Deus, vocês estão estranhos. Como? O negão vai morrer. Vem pra cá, né? Música da mulher. Vou lá fazer uma sopa pra nós. Everyone, lights out. Eu vejo um monte de sangue na tela, eu acho que eu tô matando alguém, eu acho que eu só tô matando vocês, isso sim, cara. É, exatamente. Eu sei que alguém tá tirando em mim. Eu vou dar Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. It's my favorite character. Sword, my diamond sword, you cannot afford for my diamond sword. Even if you can, God, pode me atirar. I have a pattern. Oh, mas ele tá entrando na frente. Você tá me espalhando? Mas ela é de diamante, cara. Watch out! Não, você gostou do Miss Cara? Para de tirar. Ajuda? Ajuda? Hold up, healing. All good now. Let's get inside the state. I have an idea. Right one. A witch. Hey, lights off, y'all. Cara, ele tá louco. Por quê? Surprise. Reloading! Mano, eu vou colocar skin da loja só pra ver. Tô dando um pouco de rubber banding aqui. Ah? A gente tem que combinar. A gente tem que combinar que todo mundo usar as mesmas skins. É, e combinar também de parar de atirar em mim, né? Parece que tá todo mundo querendo me matar. Vem cá. Michelle. Serve. Aí ó, o cara ali, ó. Já dá uma guitarrada na cabeça. Ué, eu acho que não é que não, hein? Não é que não. Peraí. Pronto. Cadê esse cara? Aqui. Aqui tem escada, pô. Tô vendo. Peguei. Pra cá, gente. Tô.
Pra onde? Sei lá, a gente tem que ir pra lá. E aí, mano? Você achou o caminho aí, ó? E aqui? Pega. Aqui, ó, o Léo achou. A meia hora. Entra no celeiro. Nossa, guitarra lambuzada de sangue. Ó o Charger. Você acredita que ainda não gastei minha munição de fogo? Charger! Que? Você acredita que eu criei outro personagem? Agora eu gastei. Hey, look out! Ai, socorro! Valeu! Taking care of! Reloading! You do realize that you're shooting me, right? Meu, continua atirando em mim. Nothing to see. No health kit here. Não tem culpa, ele entra na frente. I got some ammo right here. Porque eu sou Leroy Jenkins, eu tenho que ir na frente tancando. Tá vendo? Ele é o cara. Ele tá com uma guitarrada. Ele tá me batendo. Go get ready now. Vixi. Mas ele tá na frente também. Tá, rapaz. Socorro. Sobe a escada, André. Olha o caos. Nossa, linda. Não vai subir ninguém não. Let's go, let's go. Abre. Corre. Vamos pro Hopi Hari. We ain't got time for this, man. Get up, get up. Thanks. Yeah.
Já já volto, eu tenho que sair. Não vou deixar mais André na frente. That's what I'm talking about. Well, I'm feeling right. Don't shoot me. Reloading. Reload. Yeah, no. Hey, don't worry. We all get that. Reload, because I'm going to get you up. All right, thanks. You got to quit. Ah, não, você tem. Thank you, boss. What did you say? We got it. Reloading. Look out now.
shotgun. Weapons over here. Whoa. Lights off. Desliga a lanterna. Tá matando. Ele tá matando com a serra. That shit. Go down again, and that's it. Thanks. Reload. All good now. These here zombies are trying to kill me. Y'all know the Midnight because nobody, and I mean nobody, has a bigger light show than the Midnight Rider. And thou signaled the chopper pilot. Coach, that's brilliant. I'm sorry about all the bad stuff I said about your car. Shotgun. Shotgun. Heavy machine.
Reloading! Battle of Puke here. Ouvi o senhor na cama. Oh, Daft Punk. Quer ouvir o quê? Eu vi, cara. Is awesome. E no palco, Léo. Guitar here. No. Hey, come on here. We're gonna slay.